Welcome to Mars. Agora vamos começar. Eu tenho quatro sondas aqui. Esse mapa aqui eu já conheço ele, porque ele é plano. As coordenadas é 5N 114 E. Então ele aqui mais ou menos aqui. Ah lá. Aqui. Aqui também tem, aqui também tem. E a gente dá uma escaneamento rápido que eu já coloquei aqui. Então vamos começar. Eu vou colocar, vou começar aqui, ó. Eu vou fazer a rede elétrica para cá. Não, eu vou fazer aqui, ó. Então, deixa eu colocar no pause. Eu já vou pedir drones também. 20 drones já ajuda. 20 drones. Vou colocar esse aqui um pouquinho. Esse um pouquinho. Esse um pouquinho. Que tira. Esse aqui. Tá. Vou colocar para lançar. Tem outro foguete. Já põe também. De carga a gente já vai pedir mais um explorador. Esse aqui coloca para dois. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Não, vamos ver lá aqui. Aqui já tem. Eu vou pegar uma fábrica dessa também. Só isso, certo. Já vou botar um foguete aqui já para vir. A gente põe aqui, mais ou menos aqui. Tira isso aqui, por aqui. Por aqui assim. Vou usar ele aqui. Elétrica aqui, fazer aqui assim bem torto, né? Então a gente vem pra cá. Fazer tudo centralizado, né? E agora com a nova expansão eu consigo a questão do trem, né? Eu consigo deixar, não preciso mais fazer um aqui, outro ali. Eu acho que vai ser melhor. Vamos ver. Agora eu vou colocar, por enquanto, para adiantar, eu vou por aqui, ó, só para tirar os itens que tem nos foguetes. Deixa aqui. Sector scan. Já tem mais dois foguetes chegando. A gente já põe ele aqui também. E já põe esse aqui também. Deixa tudo aqui. Bom, vamos lá. A primeira coisa que eu vou pôr é o concreto. O concreto. Esse aqui, extrator, né, de concreto, a gente já põe ele aqui. Já vai pôr esse aqui também que precisa. Aqui, já põe aqui, ó.
Vou pôr aqui junto com o concreto, vai. Certo. Rede elétrica. Por enquanto eu vou pôr só esse aqui. É bom esse. Esse é bom. Esse aqui precisa de água. Certo, dois. Aqui a gente já vai pôr água. Vou pôr esse aqui. Que é o tanque de água, né? O moxi, que é o oxigênio. O tanque do moxi. Mais uma água aqui também. Vou pôr aqui. Certo. Aqui a gente já vai esticar a rede elétrica aqui. Eu já vou pôr aqui. Eu não vou descer. Deixa eu ver uma coisa. Não. Eu vou fazer. Não, eu vou fazer diferente. Vou colocar. Já que eu tenho bastante. Isso aqui. Aqui. Pronto. E aí, eu já tô esquecendo disso, ó. Isso precisa, já que são as pesquisas. Tem que ser feito o mais rápido possível. Então, esse. Terceirizar, tá rolando aí. Muito bem. Vou já pôr o domo aqui. Sector scan. Olha certinho. Pronto, aqui a gente já vai fazer escanear aqui. Vamos escanear outro aqui. Isso aqui dá uma acelerada no desenvolvimento. E é aqui. Ótimo. Agora. Ó, tem isso aqui. Vamos opa, acelerar aqui. Ver como que vai ser. Ah, esqueci de colocar esse aqui, que é o acumulador de energia. Vamos acumular energia. Sector scan. Ah, esqueci também dos dutos. Research complete. Anomaly analyzed. Anomaly found. We found some useful material in the sector scan. Que a gente já vai construir. Tem pouca água, né? Research complete. Deixa eu ver aqui se eu consigo pôr mais água. Vou ter que cortar o negócio. Pô. Será que eu tenho mais foguete lá? Sector scan. Okay.
crescer para cá, né? Então eu posso usar isso aqui. Aqui eu vou pôr os armazéns. Tem alguns armazéns aqui que eu preciso criar. Então vamos lá. Então, primeiro, vamos fazer isso aqui. Esse aqui já tá lá. Esse vai subir mesmo. Cadê? Hospitalzinho. Mercearia. Mercearia não vai ter que ser no canto. Resources are low. Mercearia tá aqui. Vamos colocar esse aqui e aqui. Esse aqui e aqui. Research complete. Só. Sector scanned. Mais uma casa. The rover went dark for 5 hours. Tá, já sei. Quero ver isso aqui. Peraí. Ok, deixa eu perguntar isso aqui. The odd composition of the debris collected from the anomaly site has proved. Ótimo. Isso aqui, aqui. Ou água. O concreto precisa de mais, né? A gente vai puxar. Aqui. Que mais? Preciso de energia para uma pessoa. Select a sector to scan. No active research. Research complete. Muito bom, já terminou lá. Bastante pesquisas. Aqui eu já vou mandar um, você já vem pra cá. E você vai vir aqui. Vamos lá, mais pesquisa. O que, que tem aqui de interesse? Esse. Foi terceirizado. Muito bem. Agora, continuando aqui. Água, né? Sector scan. Vamos, Cris, colocar mais energia pra cá. Assim, ó. Aqui. Instalamos isso aqui. Energia. Anomaly analyzed. Research complete. Sector scanned. Deixa
aqui. Esse aqui, ó. Que pertinho, né? Sector scanned. Não sei aqui pra onde vai. Isso aqui é a estação de trem. E agora que eu vou descobrir, né? Sector scanned. Será que é assim? Vamos ver. Sector scanned. Aqui eu já vou pôr os armazéns. Deixa eu construir um lugar que eu vou fazer for os Research armazéns. Complete. Aqui. Sector scan. Research complete. Sector scanned. É aqui, ó, para cá. Vamos ver. Agora eu vou. Espera aí, antes disso, deixa eu ver se isso aqui já pode ir. Vai. Milestone achieved. Research complete. Acabou as pesquisas. Já vou colocar isso aqui. Quero esses aqui.
Como eu não vou descer... os passageiros aqui, vai, vou pôr, ótimo, vamos lá, fabricar mais concreto. Concreto e combustível, estou precisando de combustível. Milestone achieved. New colonists have arrived. Você vem pra cá. E você vem pra cá. Vamos descarregar isso aqui, que tem coisa aqui pra descarregar. Tem que descarregar aqui. Cadê você? Sector scan. Você pode desfazer. Full of hope and desfazer. A gente vai armar mais drones. Sector scanned. Então aqui a gente monta. Research complete. Um, dois. Meus drones vão lá. O que a gente vai mandar? Muito pouco concreto. Tipo, como eu tenho meus drones voadores, vou pôr
placa de concreto aqui. Until today. Já sei. Sector scan. Esse aqui vai lá para cima. Sector scan. Concreto aqui, vamos lá, concreto. Sector scanned. Research complete. Sector scanned. Anomaly analyzed. Sector scanned. Select a sector to scan. Certo. Agora tem que esperar, né? Tem que esperar para fabricar concreto. Tá ruim aqui, eu tenho esse. Isso aqui que tá fazendo. Deixa eu reabastecer e exportar mais. Isso é muito caro.
Anomaly found. Resources are low. Bom, e agora vamos botar. Research complete. Opa. E a exploradora, deixa eu ver isso. Se for o que eu tô pensando, não, ainda não é. There were no secrets. Ah, foi. Precisa da rede elétrica. Quanto que aqui? Quanto que vai aqui? 5. Você tem 10. Resources are low. Você vai vir aqui. Vou ligar os dois aqui. Tá. It's a rough life here. Resources are low. Funding received. Você vem pra cá. Research complete.
Our initial spectrographic analysis confirmed it. The anomaly. No active research. Research complete. Research complete.
Sector scanned. Sector scanned. Resources are low. Resources are low. Resources are low. Sector. Resources are low. Research complete. Sector scanned. Resources are low. Resources are low. The analysis tells us. Sector scanned. First colonists are all gamblers. Research complete. Sector scanned.
Sector scanned. Sector scanned.